Nossa. Opa, e amanhã que dia? Que dormir, velho. Meu Deus do céu, eu dormi sem você, não acredito, velho. Puta que pariu, vai tomar no meio do cu, velho. Amor. Nossa, não sei se estaria no Street Fighter, eu vou ficar muito puto, velho. Ah, mas vai tomar no cu, na moral, velho. Puta que. Peraí, peraí, que eu tô puto, velho. Peraí, peraí. Faltava, velho. Vai tomar no. Bolo do caramba, velho. Nossa, velho. Como que eu dormi? A gente não arranhou, velho. Nossa, velho. Eu dormi até dormi em cima, quase em cima do jogo, velho. Parei essas capinhas tá uma merda mesmo, velho. Capinha merda, vagabunda do caralho, na moral, velho. Parei que fazer capinha melhor, hein? Que pariu o capão, hein? Arranhado, tem estragado o jogo, imagina, velho. É, mano, se der. Mano, saca. Ah, também, aí. Bagulho. Caramba, velho. Coisa horrorosa, velho, também. Água, velho. Trazido uma água, cadê a água, velho? Meu Deus. Ai, deu merda aqui.
Oh, meu Deus, eu dormi mesmo, velho. Agora que eu tô vendo aqui, cara. Eu dormi no meio da live, velho. Tipo, de novo, mano. Puta que pariu, isso não pode acontecer não, caralho, velho. Como que eu faço isso? Eu acho que eu tava vendo um vídeo de como fazer o bagulho aqui. Mente, eu dormi, velho. Tipo, dormi, mano. Tipo, mente, eu dormi, velho. Meu Deus do céu, velho. Que isso? Eu tô... Ai, meu Deus, eu tô com sono, papai. Dormi no meio da live de novo. Tudo torto aqui, velho. Dormi quase em cima do Street Fighter 6 aqui. Que legal, velho. Ainda bem que não arranhou, velho. Por isso que eu prefiro. Por isso que mídia digital é melhor. Você não vai dormir em cima dela, né? Ai, cara, nossa, no meio da campanha, ai meu Deus, rapaziada, tirado hoje essa merda de COD, velho. Ai, eu tinha tido mais cedo, fiquei conversando muito com o pessoal e, nossa senhora, velho. Eu tenho a dor de dente também, velho, a dor de dente começou a doer, eu acho que foi isso aqui que me anestesiou. Eu fui lá, eu, por causa de dor, eu fui lá e deitei e dormi, velho, com a dor, velho. Nossa, todo babado aqui. Não, não tô babado não. Meu Deus, a fase do zinho do cara. Aquela fase horrorosa lá que eu... dá um sono do caramba. Depois eu lembro, depois eu fui entrar, entrei na fase de novo pra tentar ver se eu fazia o bagulho. Eu fui tentar ver como fazer essa fase aí, não, não tem ensinando, tá ensinando igual a minha bunda. Cadê? O cara falou que varia de jogo pra jogo, receia que ela possa perder, ou seja, a gente sabe que ela é uma mulher, mas no seu jogo ele pode ser um homem, tá? Então vocês venham aqui e leiam, Jug, receia que ele ou ela, entendeu? Mas eu escrevi um torneio de cofre ainda. Puta que pariu, caralho, velho. Não é pra dormir, não, velho. Não é pra dormir. É 5 da manhã, não. Não é pra dormir, não é pra dormir, não é pra dormir, não é pra dormir. Tem que ver o que que deu aqui, velho. Prédio Lubyanka, a sede da KGB em Moscou. Os registros dos agentes são armazenados nos arquivos, 30 metros abaixo do solo, em um bunker de defesa nuclear. O único jeito de entrar ou sair é esse elevador de alta segurança. A gente vai precisar de credenciais. É aí que o Belikov entra na jogada. O Belikov tem sido a nossa fonte dentro da KGB há quase uma década. Ele vai colocar a gente lá. Ele ajudou em Yamantau e vai ajudar de novo. Isso é loucura, até mesmo para ele. Ele tá mesmo de acordo? Uma ameaça nuclear imediata justifica todos os riscos. Tenho certeza que ele não discordaria. Sims, coloca o Belikov na linha. Belikov, eu sou Sonolov, velho. Puta que pariu. Babovski, Turmovski. Já, velho.
Não, é que eu tentei entender como que eu dormi, velho. Eu não sei, velho. Tipo, eu só sei que eu tava fazendo o negócio, tava chato pra caralho. E tava tentando ver um tutorial e muda de cada fase pra fase. Puta que pariu, mano. Vai tomar no cu, na moral, velho. É que legal, o jogo tá todo bugado, velho. Eu não tô jogando multiplayer desse jogo não, nem sei se eu vou jogar, velho. Ai, problema é que cada fase muda essa merda, que porcaria, velho. Nossa, velho, nossa, dormi aqui, velho. Ai, ai. Não sei, eu não sei, eu dormi, cara, nossa senhora. Ai, eu não tô jogando multiplayer não, por enquanto, eu tô jogando a campanha, isso aqui. A campanha é tão legal, nossa. Pior que esse mapa foi muito chato, mano. Nossa, que mapa chato a primeira parte, velho. Nossa. Achei o bagulho aqui, meu Deus. É, mas... Camarada Belikov. Vou colocar como parte 2, nossa. O secretário-geral Brezhnev se interessou pelo novo desenvolvimento na segurança. Deixa o item desse maluco aqui. Tem um espião dentro da KGB. O comitê quer que alguém da primeira diretoria geral supervisione a investigação do coronel Kravchenko. Se você ainda não o conhece, esse é Imran Zakaev. Obrigado, secretário Gorbachev. E obrigado a todos por me receberem de braços abertos. Não consigo pensar em uma tragédia maior do que uma casa violada por dentro. A confiança e o amor são sagrados. Parece... que nem todos compartilhem os seus belos sentimentos. Camarada Belikov, como chefe de segurança, eu soube que você praticamente se matou tentando descobrir esse espião. Me diz como foi. Eu não sou um homem paciente, Belikov. Nem compassivo. Até o espião ser encontrado, eu quero aumentar a segurança ao redor do bunker. Zakaev, você tem alguma recomendação? A gente devia restringir o bunker. Eu também quero cultivar um relacionamento mais próximo com vocês. Quero saber das esperanças, medos e ambições. Seja cuidadoso. Nós não queremos nenhuma interrupção significativa. E você, Belikov? Você pode seguir agora. Quem você acha que deve manter acesso ao bunker durante a investigação? Bem pensado, camarada Belikov. Eu acharia melhor que só o general Charkov ficasse com a chave do bunker. Então você vai dar um jeito. Não se preocupe mais, senhor. Eu já ordenei que pegassem as chaves do bunker de todos. Camarada Belikov, estamos em grave ameaça dos capitalistas. Nossa união e o nosso próprio... Ah, isso é uma grave ameaça de mim mesmo, é de dormir assim no meio da live aí. Nossa senhora, puta. E ele vai pagar um preço alto pela sua traição. Belikov, você está dispensado. É, vai me dar. Cadê o seu relógio, seu filho da mãe? Eu sei que é você que tem o relógio, vai me dar aí. Vai me dar. Valeu, mano. Ah, eu queria fazer, mesmo vendo tô na internet mesmo, foda-se, mas é aleatório essa porra, velho. Puta que pariu, velho. Estão me vigiando. Preciso de uma chave do bunker. Mas antes, eu vou ter que desligar as câmeras. Ai, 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 mano, é pra ter zerado esse jogo já, velho. Senhor? Essa área é restrita. Se eu for visto senhor, aqui, como posso vai acabar com o meu disfarce. Agora eu preciso esconder o corpo.
que eu já fiz essa fase, mano. Só que eu não peguei o item, o bagulho do item. O nome do item? Deixa eu ver só onde que tá essa fase. Evidência, fase. Deixa eu ver onde que tá pra mim. O cara ensinou igual a... Mas não, o cara ensinou ruim. Mas porra. Master Promo Picha. Mudar. Um encontro com você quando as coisas. A gente esqueceu da criança. Ouviu isso?
Devia ter visto antes. Vou fazer isso aí, depois eu faço a última missão. Eu tenho que pegar uma chave do bunker pro Adler. Ele vai precisar acessar o cofre. Infelizmente, só o Charkov tem uma. Isso é verdade. A cerveja é excepcional. Onde que tá o bagulho? Será que tá aí, velho? Puta que pariu, eu devia ter vasculhado mais. Eu tenho que pegar uma chave do bunker pro Adler. Ele vai precisar acessar o cofre. Infelizmente, só o Charkov tem uma. Que legal. Eu tenho que pegar uma chave do bunker pro Adler. Ele vai precisar acessar o cofre. Infelizmente, só o Charkov tem uma. Dormi, velho. Ai, meu Deus do céu. Mata o vagabundo. Pegou o copo. Olha aqui dentro. Ah, presunto, fica aí dentro. É o presunto óbvio aqui.
A KGB já planejou os sequestros da esposa e da filha dele. Isso é bom. Eu posso usar isso em minha vantagem. Peraí, deixa eu ver. Vamos lá. Posso dormir? Não, velho. Sério, velho. Tava pra que tem um aleatório também. Tava tá aqui, velho. Ah, mano, tava falando que tem um lugar aleatório também. Meu Deus do céu. Peguei, eu não tô pegando, tô sabendo. Nossa, mano, sério, vai falar que até isso fica em local aleatório. Aí me quebra as pernas, velho. Caramba, eu vou ter que ver outro vídeo pra ver se tem até em outro lugar. Que legal, velho. Dá pra estar aqui em cima, velho. Ah, mano. Na moral, esse jogo é muito esquisito, velho. Mano, o bagulho fica em um lugar diferente, velho. Aí, os caras não ensinam os outros lugares que pode estar, caramba, tô cansado do Chartovski. Pra reiniciar o cara falou, velho. Você vai ver, cara. Que legal, agora tem esse mais isso aqui. O bagulho é aleatório. O que posso fazer pelo senhor, camarada Belikov? O general vai interrogar um prisioneiro hoje, mas deve estar disponível na maior parte do tempo. Me avisa quando o senhor quiser ir falar com ele. Eu tenho uma chance de matar o Charkov. O escritório do Kravchenko tem o veneno que eu preciso. Ali está o Charkov. Oh. Ai, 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 tô torto aqui, velho.
Ah, velho, como é que fazer essa missão? Vou pegar o negócio já contra, eu já posso sair, velho. O guarda do arsenal gosta de uns charutos cubanos. Talvez eu consiga subornar ele. Se me virem, isso vai ser traição. Meu pai, missão chata do caramba, velho.
Ah, vou ter que... S. N. Esse eu faz todas. A do charco. O que posso fazer pelo senhor, camarada Belikov? Pois não, por aqui. Deixa eu te dar uma Bikovski. Sente-se e aguarde. Ele não vai demorar. Sim. Sim. Ok. Bom, não é exatamente a minha investigação. Agora você só está querendo fazer graça, Alex, é claro. Não, fala pro Nikita que ninguém mais confia nele. Por que você acha que ninguém mais quer jogar durado com ele? Vou dar na minha mesa se precisar de alguma coisa. É verdade. É, eu sou um homem ocupado. Obrigado por perceber. Você também. Te ligo amanhã. Dimitri. O que você conta? Lar? Moscou agora é meu lar. Se havia algo antes, eu mal sabia. Você era o melhor piloto, vamos admitir. Mas é, eu sinto falta dessa parte. Triste pensar que a gente só voa mesas agora. A nós, camarada Belikov. Dois velhos guerreiros ainda tropeçando no escuro. Oh, então me diz, meu velho amigo,
Por que você tá aqui de verdade? Por favor, para de me fazer de bobo, Dimitri. Eu sei que você é o espião, e é por isso que você tá aqui. E agora? Você vai me matar por isso? Certo, agora é ir pro porão e ajudar a equipe do Adler a entrar. Resetar a fase de lançar dele, velho. Calma, mano. Foi esse jogo, velho. Eu tá de sacanagem com a minha cara, velho. Ah, agora eu tenho que... Quero chorar, velho. Quero chorar, na moral, velho. Até lá que eu tô, velho. Chorar. Quebrei o recorde. Alô, Neto Belikov. Desculpa. Eu achei que essa era a embaixada de Singapura. Ainda não somos amigos, Belikov. Você conseguiu acesso ao bunker? Camarada Belikov,
O senhor foi convocado para a sala de conferência no andar de cima. O secretário Gorbachev chegou do Comitê Central. O secretário-geral Brezhnev se interessou pelo novo desenvolvimento na segurança. Tem um espião dentro da KGB. O comitê quer que alguém da primeira diretoria-geral supervisione a investigação do coronel Kravchenko. Se você ainda não o conhece, esse é Imran Zakaev. Obrigado, secretário Gorbachev. E obrigado a todos por me receberem de braços abertos. Não consigo pensar em uma tragédia maior do que uma casa violada por dentro. A confiança e o amor são sagrados. Parece que nem todos compartilham seus belos sentimentos. Camarada Belikov, como chefe de segurança, eu soube que você praticamente se matou tentando descobrir esse espião. Me diz como foi. Entendo. Talvez o amor que tenha pelos seus companheiros seja tão forte que você não possa imaginar essa traição. Até o espião ser encontrado, eu quero aumentar a segurança ao redor do bunker. Zakaev, você tem alguma recomendação? A gente devia restringir o bunker. Eu também quero cultivar um relacionamento mais próximo com vocês. Quero saber das esperanças, medos e ambições. Seja cuidadoso. Nós não queremos nenhuma interrupção significativa. E você, Belikov? Você pode seguir agora. Quem você acha que deve manter acesso ao bunker durante a investigação? Bem pensado, camarada Belikov. Eu acharia melhor que só o general Charkov ficasse com a chave do bunker. Então você vai dar um jeito. Não se preocupe mais, senhor. Eu já ordenei que pegassem as chaves do bunker de todos. Camarada Belikov, estamos em grave ameaça dos capitalistas. Nossa união e o nosso próprio estilo de vida estão em risco. O traidor vai ser pego. E ele vai pagar um preço alto pela sua traição. Belikov, você está dispensado. Estão me vigiando. Preciso de uma chave do bunker. Mas antes, eu vou ter que desligar as câmeras. Senhor? Essa área é restrita. Se eu for visto, senhor, aqui, como posso vai acabar com o meu disfarce. Agora eu preciso esconder o corpo. Tô. Eu tenho que pegar uma chave do bunker pro Adler. Ele vai precisar acessar o cofre. Infelizmente, só o Charkov tem uma. Quero ir lá no Zé reportar a digitação. Como posso ajudar? Thank you.
Agora tá ali, ó. Aí, tá vendo aí? A KGB já planejou os sequestros da esposa e da filha dele. Isso é bom. Eu posso usar isso em minha vantagem. Acha que eu já fiz? Belikov, você já encontrou o espião? Não importa. A gente descobriu comunicações adicionais não autorizadas. Dentro de horas, a gente vai saber o computador exato de onde isso veio. Camarada. Ah, vão me achar logo. Belikov, na sala dos servidores, eu posso apontar a evidência para Charkov. Você já encontrou o espião? Camarada. Yaroslav deve reportar a digitação. Camarada Belikov, a gente tem um dissidente, Pyotr Ivanov. O Charkov quer falar com ele. Meu dentinho. Fazer nossa fase correndo aqui. Nossa, aqui. Camarada Belikov, a gente tem um dissidente, Pyotr Ivanov. Eu soube que ele está colaborando com o inimigo. Vão dar um fim nele logo, logo. Eu soube que ele está colaborando com o inimigo. Vão dar um fim nele logo, logo. Esse moleque tá meio... Sim, camarada. Já assegurei a sala. Por favor, vá em frente. Quem quer que seja, você não vai tirar nada de mim. Ajuda? Você precisa da minha ajuda? Engasta sua saliva.
O quê? O que a minha família tem a ver com isso? Sim, qualquer coisa. Por favor, o que eu preciso fazer? Matar ele? Ah, eu vou tentar. Mas você precisa prometer minha vida pela da minha família. Belikov, acabei de ouvir uma coisa interessante. Vamos conversar assim que eu terminar aqui. Camarada, como o nosso amigo tá indo? Eu não sei, senhor. Ele não tem muito o que falar. A gente vai ver. Cidadão Ivanov, acredito que você esteja desfrutando dos seus aposentos. Atenção, a gente tem um problema na cela. Sim, senhor. Certo, agora é ir pro porão e ajudar a equipe do Adler a entrar. Não tá muito legal, não. A qualquer momento. Você não vai dizer nada mesmo? Obrigado, você aqui. Como eu posso ajudá-lo, senhor? Atenção, por favor. Tenente Kuznetsov. Tudo bem. Tem várias maneiras de matar, de fazer esse cara. Faz uma olhada de coisa aqui. A equipe do Adler vai precisar de uniformes para passar pela segurança. Atrair dois soldados para os túneis deve dar conta do recado. Belikov aqui. Envie um esquema de segurança para me encontrar na sala de aquecimento. Imediatamente. Sabia se ia conseguir. Eu não tenho muita escolha, não é? Esse cartão dá acesso ao elevador do bunker. E os uniformes? Parece que eles estão aqui agora. Eu vou guiar eles e ajudar na distração. Vocês ficam com o resto. Mantém limpo. Os uniformes não servem se tiverem sangue. Ali. Acabei de achar uma porta aberta. Não tem desculpa nenhuma para essa incompetência toda. Vocês sabem que a gente tem protocolos rígidos para evitar isso, tá claro? Ah, velho, vai tomar no... Eu fui da puta. Esse cartão dá acesso ao elevador do bunker. E os uniformes? Parece que eles estão aqui agora. Eu vou guiar eles e ajudar na distração. Vocês ficam com o resto. Mel, cobertura. Mantém limpo. Os uniformes não servem se tiverem sangue.
Ali, ali, ali. Acabei de achar uma porta aberta. Não tem desculpa nenhuma para essa incompetência toda. Vocês sabem que a gente tem protocolos rígidos para evitar isso, tá claro? Ótimo. Eu tenho que sair, mas vocês devem ter tudo o que precisam. Se pararem vocês, digam que estão reportando para o comandante Sobre. Vai se trocar. Aqui. As nossas armas e o cartão estão na bolsa. Vamos lá. Por aqui. Lando Bunker. É só a gente. Pega. Camarada, você deixa a gente passar? Tudo bem. Sem detectores de metal pra gente, vamos dar a volta. Você acha que está fazendo? Todo mundo tem que ir pelo posto de controle. Passa pelo posto de controle. Camarada, poderia colocar sua bolsa no balcão para inspeção? Qual é? Não precisa disso. Deixa a gente passar. Não leve pro lado pessoal, camarada. Minhas ordens são para inspecionar tudo, sem exceções. Camarada, o Zakaev te chamou. Deixa isso comigo. Obrigado, camarada. Você está atrasado, Billy. Eu tô aqui, não tô? Vamos lá. Eu vou esse caso só me sacar, viu? Depois que ela some. Novos rostos. Quando vocês chegaram? Ah, okay. Claro. Pra quem mesmo? Falou que responde? O que estão fazendo? Essas conversas de elevador sempre ficam estranhas. Uma parte desse carro. Paciência. Prepara. Esse carro não vai reportar ninguém. Eles não vão gostar de ver a gente aqui. Espere o meu sinal. Ah, no caso. E antes que o Kravchenko pudesse. Armas. Gravada,
segurar a estação. Plantar uma lata de gás em ventilação. É bom, pois não tem a segurança de Santino. Boa, pro cofre agora. É speedrun, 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 coisa. A lista, Bel. Copia ela pro disco. A gente tá quase sem tempo, Bel. Eles vão passar. Quase passando pela porta. Se prepare, aí vem eles. Vou tripar em duas partes aqui, velho. Ah, tá. Olha, ele canta tudo errado, hein, pessoal minha.
trás. Solte as armas de Hayden ou ele morre. Quando a gente for, coloca uma máscara no meio do corpo. Eu te cubro. Encontra a gente no pátio a sudoeste em 5 minutos. O helicóptero vai pegar uma carona. Levanta aqui espaço para o banco de trás. Quando a gente sair do elevador, continua seguindo até o pátio. Prepara o explosivo, Bell. Os agentes vêm trocando informações com a KGB por meio de uma série de entregas. O M6 acredita que o relógio que a gente pegou na KGB tem uma lista codificada de entregas recentes. Vamos ver o que dá para decifrar.
Foi tudo. Fez o 10, 8. Dezoito, olha aqui, ó. Terra e Alemanha Oriental também. O último relatório da Bearded Lady indica uma votação no parlamento em breve. Ele acha que tem influência para convencer os outros a ficarem do lado dele. Strongman tá com medo de que ela esteja sendo monitorada. Sugere que a KGB interfira por ela. Juggler tá com medo de perder a próxima eleição e recomenda medidas ativas contra os oponentes. O último relatório da Bearded Lady indica uma votação no parlamento em breve. Ele acha que tem influência para convencer os outros a ficarem do lado dele. Strongman tá com medo de que ela esteja sendo monitorada. Sugere que a KGB interfira por ela. Juggler tá com medo de perder a próxima eleição e recomenda medidas ativas. Quatro, dois, oito. Quatro, dois. Seis, dois. Quatro, nove.
e aos ovos parisem. Vai, gente. Óbvia, 4, 10, 8. O último relatório da Bearded Lady. 4. Qual é o 4 daí? Beleza. O Woods e o Mason vão liderar essa. Parece que o Rudnik está escondido numa base soviética remota nas montanhas do Uzbequistão. Não tão remota. Vamos pousar o pessoal nas proximidades e fazer uma visitinha a ele. Vamos dar um jeito nesse capanga do Perseus. Já hoje dormi, vendo terminado faz tempo. Faria foi como que eu dormi, velho. Como que eu dormi? A bica também tá toda zoada. Acho um. A missão porque eu ficar livre. Vamos aí, eu coloco como duas partes aqui, velho. Só com parte do. Eu vou ver. Vou ficar. É melhor o Luther estar naquela porra daquela base, já que a gente veio. O comando pareceu confiante. Assim que a gente explodir a torre de rádio deles, vamos descobrir. Beleza, leva a gente pra baixo. É hora do esconde-esconde. Beleza, a gente tá em posição. Entendido. Tem um pacote de correio aéreo pronto pra entrega. Só preciso do endereço. Vai na frente e marca a torre de rádio pra gente. Usa os binóculos. Passando as coordenadas. Entendido. A entrega chegou. Thank you.
pariu, velho. Rudnick não tá aqui. Vai, segue pro próximo prédio. Rudnick não tá aqui. Vai, segue pro próximo prédio. Pariu, sensibilidade horrorosa desse jogo. Tempo!
Tem como, velho? Um monte de bomba, velho. Ai, bati de H6 Sniper, não dá não, vou jogar com H6 Sniper não, velho. Uma arma secundária nessa porra não, velho. Eliminado. A gente precisa confirmar a baixa. Baixa confirmada. A gente tem uma foto para comprovar. Talvez a próxima vez a gente desvie para eles também. Bom trabalho. Helicóptero de evacuação chegando. Lança uma fumaça para marcar o local. Minha luz! Ah, só por causa. Eu odeio bebês. Acabava aqui mesmo. Aí a gente só vai fazer só falta agora a última missão e a gente termina, né?
Ai, puta que pariu. Eu não vou terminar hoje que eu vou só aqui já, velho. E desligar as coisas, velho. Olha que bicho tá pegando de boa, né? Aqui. Posso falar? Não, esse não foi muito vacilo, velho. Dormi em cima do jogo praticamente. Acho que não arranhou, velho. Vou tomar o maior cuidado com o barulho. Porque... Foi, né? Deve estar num lugar bem quadro. Esse pessoal tá fazendo mais uma missão. Eu não sei se vou pagar, porque eu não sei se porra é grande, né? Porque eu já vou pagar pra tá baixando outro COD, né? Caramba, mano. Amém, cara. Ah, eu precisava pra o COD. Aqui, ó, que já é, mano. Amanhã. Né, pode. Deixa eu ver se eu consigo um pouco de antes de jogar com eles, vou ver se eu consigo jogar um pouquinho disso aqui. Olha, então é isso, pessoal. Então pode vir. Ver se a gente consegue terminar essa última missão aqui. Próximo episódio. É isso, é pra ter terminado agora, mas eu dormi, infelizmente eu provavelmente vai ter um corte no vídeo, que vai ser dividido em duas partes, vou ver certinho como vou fazer. É isso que eu dormi, do nada eu dormi, né? Só dormi. Tava fazendo aqui, vendo como fazer a missão, do nada eu dormi. Simplesmente eu dormi. Não sei como dormir, velho. E é isso, então. Deixa o like, bote o vídeo, não faço. É isso, fui.